Bom dia, boa tarde, boa noite. A todos os que estão chegando, sejam muito bem-vindos. Os que estão retornando, bem-vindos de volta. Eu sou a Tia Lu e esse aqui é o nosso espaço de leitura compartilhada e bate-papo. E aí, qual é a boa de hoje? Olá, pessoa querida que está aqui me dando a honra de compartilhar mais esse momento de leitura, bate-papo, aprendizado, estudo, como eu disse para vocês, essa semana e até os 3 vídeos, e aqui estamos cumprindo magnificamente, gloriosamente, o nosso 3º vídeo da semana, com a boa de hoje, que é Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. Esse livro que já vendeu mais de 50 milhões de exemplares, e que vem treinando pessoas para o seu cotidiano há muitos e muitos e muitos, há quase um século, na verdade, se a gente for olhar, né? Há 90 anos, mais ou menos, que está rolando esse bate-papo aí do Dale Carnegie conosco. Então, se você gosta desse tipo de livro, que é chamado, né, de autoajuda, mas eu chamo de desenvolvimento pessoal, você... Vou pedir, na carinha de pau mesmo, deixar o seu like para que outras pessoas conheçam esse projeto aí pela plataforma do YouTube. E você gosta de leitura em geral, leitura com comentários, se você gosta de assuntos diversos, eu vou te convidar a você fazer parte aqui da nossa família, se inscrever aqui no canal e conhecer as outras listas de leitura que a gente tem por aqui. Então, bora! Hoje a gente vai começar a parte 2. 2. 6 maneiras de fazer as pessoas gostarem de você. É a parte 2, então bora lá, você pode deixar o vídeo aí tocando. A leitura é no livro físico, então não tem tela de leitura efetivamente. Mas bora que vamos, a parte de hoje, né, a primeira, né? 6 maneiras, a primeira. Faça isso e será bem recebido em toda parte. Por que não estudar a técnica do maior conquistador de amigos que o mundo já conheceu? Quem é ele? Você pode encontrá-lo amanhã descendo a rua. Quando estiver a uma distância de 10 passos, ele começará a sacudir a cauda. Se você parar e lhe fizer mimos, ele saltará sobre você para demonstrar que o estima. E você sabe que atrás dessa demonstração de afeto não existem motivos escusos. Ele não deseja vender prédios nem casar-se com você. Já sabe de quem que a gente está falando aqui, né? Já se deteve alguma vez para pensar que o cachorro é o único animal que não tem que trabalhar para viver? Oxi, mas e a vida de cão que o pessoal fala? A galinha põe ovos, a vaca fornece leite, o canário canta, mas o cachorro vive exclusivamente dando-lhe apenas amor. Quando eu tinha 5 anos de idade, meu pai comprou um cachorrinho de pelo amarelado por 50 centavos. Foi a luz e a alegria da minha meninice. Todas as tardes, depois das 4h30, ele costumava sentar-se na frente do pátio com seus lindos olhos muito atentos na estrada e logo que ouvia minha voz ou me avistava lavando o meu prato do jantar na torneira da barreira, partia como uma bala, correndo esbaforidamente para a colina e saudando-me em saltos de alegria e latidos do mais puro entusiasmo. Chippy foi o meu companheiro certo durante 5 anos. E numa noite trágica, nunca me esquecerei dela, um raio matou a 10 passos de mim. Meu Deus! Jesus! A morte de Chip foi a tragédia da minha meninice. Chip, você nunca leu um livro de psicologia. Não necessitava fazê-lo. Sabia, por algum instinto divino, que qualquer indivíduo pode fazer mais amigos em 2 meses, tornando-se verdadeiramente interessado nas outras pessoas, do que um outro em 2 anos procurando fazer as outras pessoas tornarem-se interessadas nele. Permita-me que repita isso. Você pode fazer mais amigos em 2 meses, interessando-se pelas outras pessoas, do que em 2 anos tentando conseguir o interesse dos outros sobre você. Você conhece, eu também, pessoas que erram pela vida tentando em vão fazer com que os outros se interessem por elas. Por certo, isso não dá resultado satisfatório. As pessoas não estão interessadas em você, nem estão interessadas em mim. Estão interessadas nelas mesmas, pela manhã, ao meio-dia e depois do jantar. A New York Telephone Company realizou um detalhado estudo das conversas telefônicas para saber qual a palavra mais frequentemente usada. Veja se você imagina isto. Foi o pronome pessoal eu. Foi usado 3.990 vezes em 500 conversas telefônicas. Eu.
Quando você vê um grupo fotográfico do qual faz parte, qual a pessoa que olha em primeiro lugar? Você se procura. Isso é fato. Se nós apenas procurarmos impressionar as pessoas e fazer com que elas se interessem por nós, nunca teremos muitos amigos verdadeiros e sinceros. Amigos verdadeiros não se conseguem com tal processo. Napoleão tentou fazer isso, mas no seu último encontro com Josefina disse: Josefina, tenho sido tão afortunado como um homem nenhum jamais o foi na Terra. No entanto, nesta hora, sois a única pessoa no mundo em que posso confiar. E os historiadores têm dúvidas se ele podia confiar mesmo nela. O falecido Alfred Adler, famoso psicólogo vienense, escreveu um livro intitulado, vou ler em português só, O que a vida deve significar para você. Nesse livro diz: é o indivíduo que não está interessado no seu semelhante quem tem as maiores dificuldades na vida e causa os maiores males aos outros. É entre tais indivíduos que se verificam todos os fracassos humanos. Você pode ler vários livros eruditos de psicologia sem tropeçar com uma declaração mais significativa para você e para mim. Não gosto de repetir, mas as palavras de Adler são tão ricas de significado que vou repeti-las em grifo. É o indivíduo que não está interessado no seu semelhante quem tem as maiores dificuldades na vida e causa os maiores males aos outros. É entre tais indivíduos que se verificam todos os fracassos humanos. Uma vez, frequentei um curso para escrever contos na Universidade de Nova York e o editor de uma importante revista falou para a nossa classe. Ele disse que podia tomar qualquer uma das dezenas de contos e histórias que passam sobre sua mesa diariamente e, depois de ler alguns parágrafos, sabia se o autor gostava ou não de pessoas. Se o autor não gosta de pessoas, afirmou, as pessoas não gostarão de suas histórias. Esse insensível editor deteve-se duas vezes durante a sua exposição sobre o modo de escrever trabalhos de ficção e pediu desculpas por estar pregando um sermão. Estou dizendo, declarou, as mesmas coisas que o seu pregador lhes diz. Mas lembrem-se, terão que estar realmente interessados no público se querem ter sucesso como escritores de contos. Se isso é verdade, quando escrever a ficção, fique certo de que é três vezes mais verdadeiro no que diz respeito aos contatos com as pessoas face a face. Passei uma noite no camarim de Howard Thurston, na última vez que ele apareceu na Broadway. O Thurston, conhecido rei dos mágicos, Thurston, o rei da agilidade. Durante 40 anos, ele viajou por todo o mundo sempre na mesma função, criando ilusões, aturdindo plateias, fazendo o povo suspirar espantado. Mais de 60 milhões de pessoas compraram entradas para as suas apresentações e ele teve quase 2 milhões de dólares de lucro. Pedi ao Sr. Thurston, Sr. TT, que me contasse o segredo do seu sucesso. Sua vida escolar, por certo, nada lhe ensinou, pois ele deixou a casa dos pais ainda pequeno, tornou-se um malandro, viajou em vagões de carga, dormiu em pilhas de feno, esmolou comida de porta em porta e aprendeu a ler, olhando dos vagões de carga, os letreiros ao longo da estrada de ferro. Teria ele algum conhecimento superior de magia? Não. Declarou-me que centenas de livros têm sido escritos sobre mágicos e grande número de pessoas sabia tanto acerca disso quanto ele. Mas possuía duas coisas que os outros não tinham. Primeiro, tinha a habilidade de colocar sua personalidade diante dos refletores. Era um mestre no exibicionismo. Conhecia a natureza humana. Tudo o que fazia, cada gesto, cada entonação de voz, cada levantamento de uma sobrancelha, era cuidadosamente ensaiado com antecedência e seus gestos eram marcados para serem feitos em segundos. Mas além de tudo isso, não vou ler esse nome de novo, muito difícil. Tinha um verdadeiro interesse nas pessoas. Declarou-me que muitos mágicos olham para a plateia e dizem para si mesmos: bem, aqui está um grupo de tolos endinheirados e vou enganá-los. O método de TT, porém, era completamente diferente. Contou-me que cada vez que entrava em cena, dizia para si mesmo: estou muito grato porque esta gente veio ver-me. A sua presença faz com que a minha vida corra de um modo agradável. Vou dar-lhe, pois, o melhor que me for possível. Declarou que nunca se pôs diante de um refletor sem primeiro dizer a si mesmo várias vezes:
Amo meu público, amo meu público. Ridículo? Absurdo? Você tem o direito de pensar o que quiser sobre isso. Apenas estou reproduzindo sem comentários o método usado por um dos mais famosos mágicos de todos os tempos. Quando você vai lendo um negócio desse, ou você vai ouvindo a leitura, você não vai pensando na sua vida, não? Eu vou pensando na minha vida. George Dyke. Vamos deixar por esse preço aí. De North Warren, Pensilvânia, precisou abandonar o seu posto de abastecimento e reparos depois de 30 anos de trabalho, pois construíram uma estrada de ferro exatamente onde se localizava o seu negócio. Aos poucos, os dias ociosos de aposentadoria começaram a entediá-lo e tratou logo de preencher o tempo tocando seu velho violino. Não demorou para começar a percorrer a região ouvindo música e conversando com excelentes violinistas. A sua maneira, humilde e amistosa, sentiu despertar dentro dele o interesse de conhecer a experiência de cada músico que conhecia. Embora ele mesmo não fosse um bom violinista, fez muitas amizades, participava de festivais e logo se tornou conhecido pelos fãs de música country que habitavam a região leste dos Estados Unidos, com o nome de Tio George, o arranhador de cordas de violino do condado de Kinzua. Quando tivemos a oportunidade de ouvir Tio George, ele estava com 72 anos e desfrutando cada minuto de sua vida. O fato de interessar-se por outras pessoas acabou por criar-lhe uma vida diferente, numa idade em que a maioria das pessoas julga esgotada sua capacidade produtiva. Esse também foi um dos segredos da espantosa popularidade de Theodore Roosevelt. Mesmo os seus empregados o estimavam muito. E seu criado James E. Amos escreveu um livro sobre ele intitulado Theodore Roosevelt, Hero to His Valet. No livro, Amos relata esse incidente edificante. Certa vez, minha mulher fez uma pergunta ao presidente sobre uma espécie de perdiz. Ela nunca vira uma e Roosevelt descreveu com todas as minúcias. Algum tempo mais tarde, tocou o telefone de nossa casa. Amos e a esposa moravam numa casa da propriedade de Theodore Roosevelt, em Oyster Bay. Minha mulher atendeu e era o presidente quem falava. Chamava para dizer-lhe que havia uma perdiz da qualidade que ela desejava conhecer ao lado de sua janela e se ela olhasse para fora, poderia vê-la. Pequenas coisas como esta eram características dele. Todas as vezes que vinha à nossa casa, mesmo quando não nos avistava, ouvíamos logo o seu chamado. Oh, oh, N, ou oh, oh, James, era sua saudação amistosa quando passava por lá. Como podiam os empregados deixar de querer bem um homem como este? Como podia alguém deixar de se sentir atraído por ele? Roosevelt foi um dia à Casa Branca quando o presidente e a senhora Taft não estavam. Sua sincera estima pelas pessoas humildes ficou patente quando saudou todos os antigos empregados da Casa Branca pelos seus nomes, mesmo as serventes que lavavam louça na cozinha. Quando viu Alice, a cozinheira, escreveu Archibald, perguntou-lhe se ainda fazia pão de milho. Alice respondeu que algumas vezes o fazia para os empregados, mas não para os patrões. Eles demonstraram mau gosto, gracejou Roosevelt, e direi tal coisa ao presidente quando ouvir. Alice lhe trouxe um pedaço num prato e ele atravessou o gabinete comendo, saudando os jardineiros e trabalhadores na sua passagem. Dirigia-se a cada pessoa do mesmo modo que ele queria que o tratassem no passado. Rick Hoover, que fora porteiro-chefe na Casa Branca durante 40 anos, disse com lágrimas nos olhos: foi o único dia feliz que tivemos durante quase 2 anos e nenhum de nós o trocará por uma nota de $100. O mesmo interesse por pessoas aparentemente não importantes ajudou um representante de vendas, Edward M. Six Jr., de Chatham, Nova Jersey, a conservar um cliente. Há muitos anos, relatou ele, eu visitava clientes da Johnson & Johnson na região de Massachusetts. Um dos clientes era uma drogaria de Hingham. Toda vez que ia essa drogaria, se você assistiu os outros vídeos dessa semana, você vê que hoje tá caprichado.
Antes de conversar com o proprietário para anotar suas encomendas, eu dava um alô aos balconistas. Certo dia, fui falar com o proprietário e ele me dispensou, afirmando não ter mais interesse em comprar produtos da J&J, porque a empresa passara a concentrar suas atividades em estabelecimentos que trabalhavam com produtos alimentícios e com o sistema de crediário, em detrimento das pequenas lojas. Acatei a decisão dele, enfiei o rabo no meio das pernas e fui-me embora, dando voltas durante algumas horas pela cidade. Finalmente, tomei a decisão de voltar e tentar pelo menos explicar-lhe qual era a nossa posição. Quando retornei, disse o meu habitual alô aos empregados, o proprietário me recebeu com sorrisos. Nessa ocasião, dobrou seus pedidos. Olhei-o atônito e perguntei o que se havia passado naquelas últimas horas desde que tinha me dispensado. Ele apontou para o funcionário que trabalhava com o aparelho de pressão de soda e disse que tão logo eu tinha saído, o rapaz o procurara e informara de que eu era um dos poucos vendedores que os cumprimentavam. O proprietário ouviu dele o seguinte: se algum vendedor merecia fazer negócios com ele, esse vendedor era eu. O homem concordou e continuou um cliente fiel. Nunca mais me esqueci de que ser sinceramente interessado em outras pessoas é uma das mais importantes qualidades de um vendedor, aliás, de qualquer pessoa. Descobri, por experiência própria, que o indivíduo pode conseguir a atenção, o tempo e a cooperação mesmo das mais eminentes personalidades, tornando-se verdadeiramente interessado nelas. Darei um exemplo. Anos atrás, eu estava dando um treinamento sobre o modo de escrever trabalhos de ficção no Instituto de Artes e Ciências de Brooklyn. E queríamos que Kathleen Norris, Fanny Hurst, Ida Tarbell, Albert Payson e Rupert Hughes e outros notáveis e ocupadíssimos autores viessem até o Brooklyn e nos contassem os benefícios das suas experiências. Assim, escrevemos a todos eles, dizendo que admirávamos seus trabalhos e estávamos vivamente interessados em ouvir seus conselhos, bem como em aprender o segredo dos seus sucessos. Cada uma das cartas foi assinada por cerca de 150 estudantes. Dissemos que sabíamos que eram muito ocupados para preparar uma conferência. Assim, incluímos uma lista de perguntas para que elas respondessem. As perguntas eram sobre eles mesmos e seus métodos de trabalho. Todos gostaram disso. Quem não gostaria? Por isso, deixaram seus lares e vieram até o Brooklyn dar-nos a mão. Usando o mesmo método, consegui a presença de Leslie M. Shaw, ministro da Fazenda do governo de Theodore Roosevelt, George W. Wickersham, procurador-geral no governo de Taft, William James Bryan, Franklin Delano Roosevelt e muitos outros homens de destaque, os quais vieram falar aos estudantes dos meus treinamentos para expressão em público. Todos nós, sejamos o açougueiro ou o padeiro ou o rei no seu trono, todos nós gostamos das pessoas que nos admiram. Tomemos, por exemplo, o imperador alemão. No fim da Primeira Guerra Mundial, ele era talvez o homem mais selvagem e universalmente menosprezado por todo o mundo. Mesmo a sua própria pátria se voltou contra ele quando foi obrigado a fugir para a Holanda com o objetivo de salvar o pescoço do cutelo. O ódio contra ele era tão grande que milhões de pessoas desejavam despedaçá-lo, arrancando-lhe os membros um a um ou queimá-lo espetado numa estaca. Nossa, churrasquinho de gente. No meio de toda essa eclosão de fúria, um garoto escreveu ao imperador uma carta simples e sincera, cheia de bondade e admiração. Dizia que não lhe interessava o que os outros pensavam e que ele amaria sempre o Wilhelm II como seu imperador. O imperador ficou tão tocado por essa demonstração que convidou o garoto para ir vê-lo. Ele foi levando sua mãe, vindo o imperador no futuro a casar-se com ela. Esse garoto não teve necessidade de ler um livro sobre como fazer amigos e influenciar pessoas. Ele sabia fazê-lo instintivamente. Se quisermos conseguir amigos, coloquemos-nos à disposição de outras pessoas para fazer por elas certas coisas, coisas que requeram tempo, energia, desprendimento e meditação. Quando o Duque de Windsor era o Príncipe de Gales, teve que dar uma volta pela América do Sul e, antes de partir para tal viagem, passou meses estudando espanhol para poder fazer discursos em público no idioma dos países que visitava. E os sul-americanos quiseram-lhe muito por isso.
postaram, né? Só os brasileiros que não, porque afinal não falamos espanhol. Há muito tempo fiz questão de saber da data do aniversário dos meus amigos. Como? Embora não possua mais tênue parcela de fé na astrologia, comecei a perguntar a cada um deles se acreditava que a data de nascimento dos indivíduos podia ter qualquer influência sobre o caráter e o temperamento. Pedi-lhe então para dizer o mês e o dia do seu nascimento. Se dizia 24 de novembro, por exemplo, eu ficava repetindo para mim mesmo, 24 de novembro, 24 de novembro. No instante que ele me dava as costas, escrevia seu nome, seu aniversário, e mais tarde passava-os para um livro de aniversários. No começo de cada ano, tais datas são marcadas num calendário especial, de forma que despertam a minha atenção automaticamente. Quando chega o dia do aniversário de um deles, mando o meu telegrama ou a minha carta. E que alcance tem isso? Muitas vezes sou a única pessoa na Terra que se lembra do aniversário. Se quisermos fazer amigos, saudemos as pessoas com animação e entusiasmo. Quando alguém o chamar ao telefone, empregue a psicologia idêntica. Diga alô em tom que expresse a sua satisfação pelo chamado que lhe fizeram. Isso aí é difícil para mim, hein? Eu não gosto de atender telefone. A maioria das companhias telefônicas possui uma escola para treinar as suas telefonistas para falarem num tom de voz que transmite o interesse e o entusiasmo. Lembremos-nos disso quando responderem a um chamado telefônico amanhã. Se você mostrar um verdadeiro interesse pelas outras pessoas, não apenas conquistará amizade, como também atrairá clientes para a sua empresa. Numa das edições da publicação do National Bank of North America, de Nova York, saiu a seguinte carta de Madeleine Rosedale, uma depositante. Gostaria que soubessem o quanto admiro seu quadro de funcionários. Todos são corteses, educados e atenciosos. Como é agradável, depois de passar um longo tempo esperando na fila, ouvir o caixa nos saudar com satisfação. No ano passado, durante 5 meses, minha mãe ficou internada num hospital. Com frequência, procurei ser atendida por Marie Petruccello, uma caixa. Ela se mostrava preocupada com o estado de saúde de mamãe e sempre me perguntava sobre isso. Existe alguma dúvida de que a senhora Rosedale continuará a ser cliente desse banco? Não, não existe. Se o banco continuar assim, ela vai continuar cliente. Charles R. Walters, um dos maiores bancos da cidade de Nova York, foi indicado para preparar um relatório confidencial sobre certa corporação. Sabia apenas de um homem que possuía os dados de que necessitava tão urgentemente. Quando o Sr. Walters entrou no gabinete do presidente da companhia, uma mulher jovem meteu a cabeça na porta e disse ao presidente que não tinha um só selo para ele naquele dia. Coleciono selos para meu filho de 12 anos, explicou o presidente ao Sr. Walters. Este falou da sua missão e começou a fazer perguntas. O industrial estava distraído, falando de um modo geral e vago. Não quis falar e, aparentemente, nada podia persuadi-lo a fazer isto. A entrevista foi curta e infrutífera. Francamente, eu não sabia o caminho a tomar, eu já sei. Chega lá levando selos para o filho dele. Disse o Sr. Walters quando relatou o caso diante da classe. Lembrei-me, então, do que havia ouvido da sua secretária, selos, filho de 12 anos, e lembrei-me também de que o departamento estrangeiro do nosso banco colecionava selos, selos de cartas que vinham de todas as partes dos continentes banhados pelos 7 mares. Na tarde seguinte, procurei aquele homem e mandei-lhe dizer que tinha uns selos para o seu filho. Fui anunciado com entusiasmo? Sim, senhor. Ele não podia apertar minha mão com mais entusiasmo se estivesse pretendendo ir para o Congresso. Saúde, meu amor. Irradiava sorrisos de alegria. Meu George vai gostar deste, dizia enquanto remexia os selos. E olhe este é um tesouro. Passamos meia hora falando sobre selos e olhando um retrato do seu filho, então ele levou mais de uma hora dando-me todas as informações que eu queria. Tem mesmo sequer uma sugestão de minha parte neste sentido. Disse-me tudo o que sabia, depois chamou seus auxiliares e formulou as perguntas. Telefonou para alguns de seus sócios. Abasteceu-me de fatos, números, notícias e correspondência. Falando em linguagem jornalística, consegui um furo. Mais um exemplo. C.M. Knapple Jr., de Filadélfia, tentou durante anos vender carvão a uma grande cadeia de lojas, mas a organização continuava a comprar o combustível de um vendedor de fora da cidade,
persistindo em negar esse direito, afirma do Sr. Kneiflow. Este fez um discurso uma noite diante de uma das minhas classes, expressando toda a sua raiva contra a cadeia de lojas, apontando-as como verdadeira maldição para o país. E ainda se admirava porque não lhes podia vender. Opinei que experimentasse uma tática diferente. Resumindo ligeiramente, eis o que aconteceu. Organizamos um debate entre os membros do treinamento para ficar resolvido se a expansão das cadeias de lojas estava fazendo realmente bem ao país. Kneifo, por sugestão minha, tomou o lado negativo, concordou em defender a cadeia de lojas, foi então procurar um diretor da organização que ele menosprezava e disse: "Não estou aqui procurando vender carvão. Venho pedir-lhe um favor." Explicou o seu debate e acrescentou: "Procuro pedindo-lhe a fineza de esclarecimentos, pois julgo que ninguém melhor do que o senhor poderá dar-nos os dados de que necessito. Estou ansioso para vencer o debate e apreciarei grandemente a colaboração que o senhor puder me prestar." Eis o resto do caso nas palavras do próprio Sr. Kneifo. Eu havia pedido a esse homem precisamente um minuto do seu tempo, e foi com essa condição que permitiu a minha visita. Depois que expliquei o caso, ofereceu-me uma cadeira e falou-me exatamente durante 1 hora e 47 minutos. Chamou outro diretor que havia escrito um livro sobre cadeia de lojas. Escreveu para a National Chain Store Association e conseguiu-me cópia de um debate sobre o assunto. Ele acredita que as cadeias de lojas estão prestando um serviço real à humanidade. Está orgulhoso do que está fazendo por centenas de pessoas de comunidade. Seus olhos brilhavam enquanto falava. Devo confessar que ele me abriu os olhos para coisas com as quais nunca havia sequer sonhado. Mudou inteiramente minha atitude mental. Quando me retirei, veio comigo até a porta, passou o braço pelo meu ombro, desejou-me sucesso no debate e pediu-me que fosse vê-lo novamente e que o informasse do resultado. As últimas palavras que me disse foram as seguintes: "Procure-me, por favor, mais tarde, na primavera, gostaria de dar-lhe um pedido de carvão." Para mim, isso foi quase um milagre. Estava oferecendo-se para comprar carvão sem qualquer sugestão da minha parte. Adiantei-me mais em 2 horas, verdadeiramente interessado nele e nos seus problemas, do que teria feito em 10 anos procurando deixá-lo interessado em mim e no meu carvão. O senhor não descobriu uma nova verdade, Sr. Kneifo, pois há muito tempo, 100 anos antes do nascimento de Cristo, um velho célebre poeta romano, Publio Ciro, disse: "Estamos interessados nos outros quando eles se interessam por nós." Uma demonstração de interesse, como todos os princípios das relações humanas, deve ser sincera. Deve recompensar não apenas a pessoa que se mostra interessada, mas também a pessoa objeto de atenção. Uma rua de mão dupla, ambas as partes se beneficiam. Martin Ginsberg, que participou do nosso treinamento em Long Island, Nova York, relatou como sua vida modificou-se profundamente quando foi objeto de interesse de uma enfermeira. Era o dia de Ação de Graças e eu tinha 10 anos de idade. Eu me achava na enfermaria de um hospital beneficente da cidade, com uma cirurgia ortopédica marcada para o dia seguinte. Eu sabia que deveria passar meses de confinamento, convalescendo e suportando dores. Meu pai tinha falecido. Minha mãe e eu vivíamos sozinhos num pequeno apartamento, recebendo benefícios. Naquele dia, ela não pôde visitar-me. À medida que o dia ia passando, vi-me dominado por uma sensação de solidão, desesperança e medo. Minha mãe encontrava-se sozinha em casa, preocupada comigo com certeza, sem contar com ninguém, sem companhia para a refeição e sem nenhum dinheiro para o jantar de Ação de Graças. As lágrimas transbordaram pelos meus olhos, enfiei minha cabeça debaixo do travesseiro e o cobri com a coberta. Chorei em silêncio, mas com tanto sentimento, com tanto ímpeto, que meu corpo estremecia de dor. Uma jovem estudante de enfermagem escutou meus soluços e foi falar comigo. Puxou a coberta e começou a enxugar as lágrimas. Falou-me de sua própria solidão, obrigada a trabalhar naquele dia e impedida de ficar com a família. Perguntou-me se eu não aceitaria jantar na sua companhia. Trouxe então 2 bandejas de comida, peru em fatias, purê e um sorvete de sobremesa.
Conversou comigo e procurou afastar meus medos. Embora seu turno encerrasse às 4 horas da manhã, ficou comigo até quase 11 horas. Jogamos, conversamos e finalmente chegou um momento em que adormeci. Muitos dias de ações de graças vieram e passaram, desde os meus 10 anos de idade, mas em nenhum deles deixo de me lembrar daquele em que meus sentimentos de frustração, medo e solidão por pouco não me fizeram outras marcas, não fosse o calor e o afeto de uma estranha que, de alguma forma, os tornou toleráveis. Se quiser que as pessoas gostem de você, se quiser aprofundar verdadeiras amizades, se quiser ajudar as outras pessoas ao mesmo tempo ser ajudado por elas, procure lembrar-se deste princípio, o princípio 1. Torne-se verdadeiramente interessado na outra pessoa. Escutativa. Interesse. As pessoas só estão interessadas em si mesmas. Se você se interessar por elas, você terá um ponto em comum, um gancho. Então é isso, essa era a nossa leitura de hoje. Espero que você tenha gostado, que tenha sido produtivo para você, que venha bastante reflexão em cima disso. E, enfim, é o que eu tinha para hoje, tá bom? Para essa sexta-feira ou qualquer outro dia que você esteja escutando. Aqui em cima tem a playlist já com todos os capítulos que a gente já leu desse livro, Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. E se você perdeu algum ou deseja relembrar algum ou quer mostrar para alguém, tá aqui, ó. Só clicar no izinho e mandar o link para outra pessoa, tá bom? Muito obrigada pela sua companhia, cuide-se bem, espero que você fique bem. E a gente vai se vendo e se falando, tá bom? Que a gente tenha semanas completinhas de vídeos como foi essa. Um beijo, até a próxima e tchau. Tchau! Oh.